na hora, né? Né? Porque agora a gente vai experimentar. Vamos ver como é que ficou? Vamos. Ai. Eu quero esse. Parece que ficou bom. E também pode comer com doce de leite, ou chocolate, ou brigadeiro. Passa pro Adrian também. Tá uma delícia. Tá quente ainda, meu amor. Sopra pra ele, gente. Delícia. Pode fazer na casa de vocês, tá bom? Tá com gostinho de banana? Tá. Dá uma delícia. Nem precisa jogar a banana fora mais, né? Aquelas bananinhas que fica pretinha, pode aproveitar tudo. Fazer bolinho de chuva fica uma delícia, né? Passa um docinho pro Adrian, Arthur. A gente está comendo e brincando também. Ficou bom mesmo? Tô com vontade de comer. Então, gente, vamos mandar um beijo pra todo mundo, dar tchau. Tchau. Deixe o seu like. Deixa o like nos vídeos. E se inscrevem e ativa o sininho das notificações. E a gente queria desejar um feliz Dia das Crianças para todas as crianças do mundo. As que necessitam e as que podem também ter o que a gente tem. E que todos possam ter, né, Arthur? Tchau. Que Deus abençoe a todos, que todas as criancinhas sejam felizes, né? Assim como vocês estão sendo, graças a Deus, né? Tchau. Adrian, manda um beijo. Tchau. Beijo, tchau.